Programa Forró do Asfalto iniciando agora. Neste momento, quem vai se apresentar é o cantor. Bom João dia. Lucas da Vaquejada. João Lucas da Vaquejada, de onde? Sou de Champreta, me criei em Belo Monte. Champreta é terra do Caravé. Eu acho que eu ainda sou parente daquele povo. É parente deles, né? Eu acho que ainda sou. Ah, você é de Champreta. Eu não quero dizer a vocês que sou, não, pode ser que diga que é mentira. Sim, mas me diga uma coisa. E você canta e toca? Eu toco e canto. Sou compositor. Tá vindo aqui pela primeira vez, né? Pela primeira vez eu tô vindo aqui na rádio. Certo. E você tem CD gravado? Tenho CD gravado. Tem CD gravado, né? Certo. Você vai cantar o que pra gente hoje? Hoje eu vou cantar música sertaneja. Certo. Eduardo Costa. Então, certo. Então. E a galera que me escutar aí de mundo afora, se quiser me contratar, eu tô a dispor pra tudo. Qual o telefone? Não vou te dar o meu telefone porque ele descarregou. Falei pra você. Descarregou. Aí eu não tenho como te dar o número agora. Pois vamos nessa, né? Cantor Lucas, o príncipe da vaquejada. O príncipe da vaquejada, iniciando o forró do asfalto. Vamos nessa. Ô, paixão, a vida dá muitas voltas. Veja como é. Que ninguém teve uma mulher. Não andava nada bem. A paixão entre nós dois. E quantas vezes me humilhava pra chorar. Muito bem, cantor João Lucas se apresentando na Rádio Comunitária, tá apresentando os artistas da terra no Forró do Asfalto. A Itapera FM que apresenta sempre os nossos artistas, pessoas que cantam, que tocam na região, vem pra cá. A gente fica das 11 às 2 da tarde. Você que canta, você que toca, vem pra cá.
não paga nada, né? O João Lucas está aqui mostrando o seu talento, descobrindo o artista, né, que está dentro de você. Então venha para cá. João Lucas, você tem música sua mesmo? Tenho. Você compõe? Compõe música. É? Compõe música. Tem como trazer uma música aí? Tem. Você conhece o Caneta Azul, não? Ah, aquela música tá aí. Mané Gomes. Aquela música tá aí. Ah, aguenta. Ah. O Mané Gomes do nada fez sucesso. A vida da gente é assim, sabe? É, eu não sei se você lembra, você é um cara novo, mas uma época apareceu uma música por nome de Bilu Teteia. Não tem nada a ver letra com uma coisa com a outra. Mas acontece esse fenômeno e de repente o cara cresce na vida, né? E o Manuel Gomes deu sorte. Do nada, com a Caneta Azul, fez sucesso. Deu sorte pra ele, então acontece esse fenômeno mesmo, mas, na vida. Mas essa música não é música não, ela não é doquinha. É, mas é assim mesmo. É coisa que acontece, né? E foi bom pra ele, né? Ficou conhecido, o crédito meu que já tá ganhando dinheirinho. E acontece esse fenômeno. Então, boa sorte pra o Caneta Azul, é o Manuel Gomes, né? Então vamos lá, canta uma música sua aí. Alô? Ou essa música é minha mesmo? Qual o título da música? Seu Juiz. Seu Juiz? Então vamos nessa. Faz mais de uma hora que eu tô parada aqui nesse trânsito, pensando nela. Faz mais de uma hora que eu vi a polícia passar e o táxi com ela. Ela vestida no presente de casamento. Mas ontem mesmo recebi o convite dela, dizendo que ela está casa. Uma ligação anônima dizendo que ela tinha outra pessoa. Seu juiz, me faça esse favor, pare com esse casamento, que ela é meu grande amor. Seu juiz, me tire desse castigo, eu não sei viver sem ela. Seu juiz, seja meu amigo. Alô, paixão, esse aqui é João Luca, os príncipes da saquejada. Seu juiz, me faça esse favor. Seu juiz, fale com ela, que ela não fique com outro amor. Seu juiz, fale com ela, fale, por favor. Muito bem, música bonita, viu, Lucas? Obrigado. Tem mais uma? Tem mais uma. Pronto, mais uma música, letra e música sua, né, Lucas? É, minha mesmo. Certo. Bonita essa música, vamos mais uma aí. Programa Forró do Asfalto ao vivo. Daqui a pouquinho o Galega do Forró chegou. Também o Luiz Veríssimo. Sanfoneiro Fala Mansa tá chegando ali. Marcelo Moreno tá por aqui, o Zé Brechinha. Enfim, tem muitos artistas aqui. Vamos nessa, João Lucas, prossiga. Eu andando pela aí, pela uma passagem eu vi o seu nome. Até chorei quando vi a sua foto com outro. Deitei na varanda da minha casa, balançando a minha rede. Só sossego e o pensamento louco voando, pensando em você. Até parei um pouco pra quando eu te encontrar,
joguei água pra manchar. Que eu lembro de você, que o retrato na parede joguei água pra manchar. Muito bem, muito obrigado, Beijão Lucas, pela sua participação. Desejo boa sorte e volto sempre, tá bom? Obrigado. Obrigado, Mano Martinho. Foi um prazer estar aqui, viu? Mais vezes vou voltar. Volte. Valeu. Você tem talento, cara. Muito obrigado. É bem afinado, canta bem, né? Tem voz. Obrigado. Então, desejo uma boa sorte aí, tá bom? Tá bom. Tchau. Valeu. João Lucas se apresentou no Forró do Asfalto. Quem vem agora, Eduardo Costa? Marcelo. Marcelo. Pronto, pra cá, Marcelo.